Muito obrigado, Fundação Clarita Musa Ngalala, por esta confiança Angola Última Hora. Continuem sempre assim, continuem sempre apoiando a mamãe, não só no momento de mês de mulher, continuem sempre a apoiar. Muito obrigado, os abraços.
para todos vocês. Angola Última Hora.com e Engenheiro Bravo, balubi defuati do Yenengazawana, Bogofanda Penabo Informação Bozela, me deixe me comer leli. Pardon, si ton atomonangote. Engenheiro Bravo, batikayo, balubi intelectuel yatanga, do Rosalana debuto, me debuto e monanite na image. Do azo comme ça, ba boga, ba belle fille, do information na source sire, do yé, pour vos informations. Vous allez voir la télé-réalité. Tout les États-Unis, tout l'Europe, tout le monde, tout le monde, tout le monde, tout le monde, tout le pardon, si tu abonné à ton monde. Vous comprenez? Il y a un peu de temps, si tu m'as dit que tu pardon, si tu es belé, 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 tu es belé. Sejam bem-vindos à Angola Última Hora. Estamos aqui para representar a imagem do dia 8, que foi no Quimbango, foi realizado no Quimbango, o show do João Pat. João Pat, que realizou o show, bem dizer, e a fundação que partilhou, que apoiou, Fundação Carita Musa Ngalala. Ok, a mamãe agradece por Fundação Carita Musa Ngalala por dar esta alegria a mamã no dia 8 das mulheres realizar esse show com o grande cantor de músico por tocar nesse show, João Pat, por tocar no show. Obrigado, Fundação Clarita Musa Ngalala, por representar, por dar este presente a mês de mulher, a dia 8, porque faltamos onde ir, você deu isso para as mamãs. Para mês de mulher, representaste isso para nós. Muito obrigado, agradecemos imenso, porque lá o Mishigá de Jesus vai nos dar imagem, aqui o nosso realizador, Engenheiro Bravo, querido, vai nos representar imagem. Sou que a sua glória e patamar. A glória e glória e glória.
Let's go.
Thank you.
Vamos lá!
Thank you.
Acompanharam a imagem, como é que foi, como é que se passou, do jeito que vocês viram, né? O nosso realizador realizou mesmo muito bem, sei que vocês gostaram, também a Fundação Clarita gostou, Musa Ngalala também gostou, por representar, por esse trabalho, Angola Última Hora é Trabalho. Está aí a realização, foi feito, e também agradecemos também, a mamã também agradecem, porque gostaram imenso, porque estava mesmo cheio esse dia, se não fosse essa ideia, de você nos dar esse espaço, não sei o que seria de nós, mamã, onde é que devemos nos meter, toda a zona estava mesmo cheia. Então as mamãs estão muito felizes, agradeceram por pensar em nós, nesse mês de mulher, Fundação Carita.
Moussa Ngalala, por pensar em nós. Mulher, agradece. Se você, mês de mulher não terminou, se tiver mais ideia, mais espaço, eu sei que ainda vai nos representar mais outros músicos para poder vir agradar a nós, as mamãs, porque nosso mês ainda não acabou. Estamos sempre neste mês. Então pode ligar. Estamos aqui para poder realizar mais, para poder estar aí, dar imagem deste dia. Se quer nos levar aonde, em qualquer outro sítio mais que for, estamos aí. Então, muito obrigado, Fundação Clarita Moussa Ngalala, por esta confiança Angola Última Hora. Continuem sempre assim, continuem sempre apoiando a mamãe, não só no momento de mês de mulher, continuem sempre a apoiar. Muito obrigado, os abraços para todos vocês que confiam sempre em Angola Última Hora. Beijo e meus abraços a Engenheiro Bravo por este trabalho lindo que foi feito, a Michigan de Jesus por tirar boas imagens no tal campo. Muito obrigado mesmo.